Uma nova segurança para um novo Recife. Geraldo Júlio coordenou, junto com Eduardo Campos, o programa Pacto pela Vida, que reduziu a violência no estado em 32%. No Recife, o resultado do pacto foi ainda melhor. A taxa de homicídios caiu quase pela metade. Geraldo fez no estado e vai fazer mais pelo Recife. Compromissos de Geraldo Júlio para a segurança. Implantar o Pacto pela Vida do Recife. O programa será coordenado diretamente por Geraldo e pela nova Secretaria de Segurança Urbana para reduzir ainda mais a violência na cidade. Geraldo também vai dobrar o efetivo da Guarda Municipal. Passará de 1.180 para 2.500 agentes. Com reforço, escolas, parques e mercados públicos ficarão mais seguros. Outro compromisso de Geraldo Júlio é a implantação do Centro Integrado de Comando e Controle, que vai facilitar o trabalho conjunto da Guarda Municipal com as polícias civil e militar. A unidade irá contar com 400 novas câmeras de segurança, que somadas aos equipamentos do governo do estado, alcançará a meta dos 1.000 pontos de observação. A exemplo do que já ocorre no governo do estado, a atenção ao usuário de crack será intensificada. O número de consultórios de rua para o acolhimento dos dependentes será dobrado. Geraldo também vai construir 4 novos CAPs AD 24 horas, criando 240 novas vagas para o tratamento de dependentes químicos no Recife. E mais, nas áreas de maior índice de violência, Geraldo Júlio vai implantar o projeto Compass. Serão construídas 5 unidades voltadas às práticas esportivas de incentivo à cultura e à capacitação profissional. Geraldo vai reforçar ainda a iluminação pública das áreas mais vulneráveis da cidade. Mais segurança. Um novo prefeito para um novo Recife. Geraldo Júlio.